Nelson e a Kátia me procuraram falando dessa ideia, né, devia ser um editor convidado da edição de março da Época Negócio. A surpresa, porque você tem gente com a qualidade dessa que está aí, Nelson, Kátia, esses jornalistas espetaculares, de repente dizendo para você, olha, senta aqui e diga como é que a gente deve fazer, é de cair da cadeira. Elaboramos uma possível pauta que em janeiro trouxemos aqui para a editora e falamos dessa pauta que, surpreendentemente, foi muito bem aceita. Eu acho que eles também nos respeitaram mais do que deviam. Eu estou usando o Kindle como exemplo, tá. Mas eu fico imaginando aqui qual é o impacto disso, né? No fundo, na cadeia como um todo. Uhum. Né? Todo mundo diz, vão acabar as livrarias, provavelmente. Mas e as editoras? Uhum. Depois de Gutenberg, eu não tenho, acho que do ponto de vista de informação, acho que as autoras mais extraordinárias já aconteceram. A inexorabilidade disso é, de fato, uma moldura para essa matéria. Eu não vi nenhuma matéria ainda sobre o valor de uma cultura forte. Isso é legal, né? Muito legal. E para que serve uma cultura? Uhum. Eu tenho a tese que ela serve mais para excluir do que para incluir. Uhum. Apesar de banqueiro, eu tenho alguns amigos, né? E o Horácio também. Então a gente conseguiu falar com, enfim, vários empresários cujo negócio será muito afetado, para o mal ou para o bem, né? Pelo advento, enfim, da digitalização da informação e do conteúdo. E hoje eu mandei para o Jeff Bezos de manhã, que ele disse que responderia, mas não se responde não. Ele comentou alguma coisa? Você leva jeito, parabéns pelas ótimas perguntas. Qual o prazo para responder? Falei que será melhor no nosso melhor repórter. A gente está pensando, queríamos ouvir vocês, uma matéria sobre o euro. Sobre o euro? Euro. Futuro do euro. Eu acho boa a matéria. Quanto é apropriado. Ontem para cá estão discutindo com o Schenkman a questão do euro. Ele acha que a Grécia tem que quebrar. Eu acho que não. Eu acho que a questão do euro, porque acho que é muito boa ideia. Acho que a questão do euro é o primeiro grande teste da União Monetária. É verdade. É. André gosta de escrever, mas o André olha mais. Lá na Resende? É. O André escreve muito bem. Muito bem. Puxou o pai, né? É. Conseguiram fazer da arte? Conseguimos, o Ivan está bem adiantado. E a ideia é assim, não sei se vocês concordam, mas era dividir até assim, o papel aí de cada ator aí nesse mercado. Colecionador, vocês e os falar? Colecionadores, aí é ponto final. Porque assim, além deles movimentarem, né, quer dizer, seria ponto final aí, mas assim, uma obra que passa por um grande colecionador também tem um outro peso, né? Uma obra que passa pela coleção de Gilberto Chateaubriand, tem... E os colecionadores que estão nos conselhos dos museus e colocam sua... sugerem certas obras lá que, em geral, estão bem investidos nela. Está caindo veneno aqui. Mas a graça que como é que você faz um artista, né? E não tenho a dúvida de que isso é uma parte relevante desse processo. Muitos artistas... Vai ter esse jeito, assim, essa... Bonita foto. Bonita foto. Quem tirou essa foto? É o Roberto Wagner, que é um fotógrafo, está lá no... Acervo do Masp. Tem, mas o funcionário que trabalha na igreja, que limpa a igreja, ele está registrado pela igreja. O funcionário, né? Está registrado pela igreja. Sim, mas não sei se o padre é registrado como um funcionário. O padre está à margem da justiça trabalhista? Não pode. Porque tem os voluntários. Eu posso entrar contra meu empregador, mesmo que ele seja Deus. Ou o intermediário de Deus. Tem que ter algum jeito. É um laço complexo. Cobrar é difícil, mas algum jeito tem que ter. Eles estão fazendo um processo interno de estruturação do que é a cultura deles. Uma coisa que disseram é que a empresa é cinzenta, que a Uzi Minas, as pessoas falam, a empresa é cinzenta. Ele falou que eu quero o oposto do cinzento, eu quero que a empresa tenha cor. Eu acho que é um ponto muito relevante. Acho que você faz a matéria. Porque você projeta a imagem e você atrai as pessoas de acordo com a imagem que você projeta. Mas a gente está pensando no iPad. Ah, no iPad? Viu a ideia. Fazer a brincadeira. Pegando aquele célebre imagem do cachorro dentro do jornal. Ah, sim. E eu gosto muito desse primeiro aqui. A biblioteca vazia com o vídeo sozinho. Foi a coisa que certamente mais me surpreendeu e eu tive a oportunidade de dizer. Não é? Dizer para eles um pouco de qual era
a matéria, qual era o título, o que num título desse poderia ser interessante, e ver se pessoal pegar logo de cara, entender o que é que você queria dizer, agregar pontos novos e sair fazendo. Na interação que nós tivemos depois, ao longo do tempo, nos telefonemas, nos e-mails, a matéria saía pronta. Ficou faltando, estamos tentando negociar aqui, é a questão da noite para ir beber e falar bobagem, que isso não aconteceu. Está tudo muito sério até esse momento, mas eu ainda tenho esperança, apesar da matéria estar entregue, a revista estar entregue, eu tenho esperança de que essa parte, e que vinha junto com o Geton, eu tenho esperança que ainda vai acontecer.